Bom, eu quero agradecer as pessoas que têm enviado perguntas para serem respondidas. Eu sou o Adson Vieira, sou psicólogo e pretendo responder a pergunta que uma pessoa que assiste o nosso canal fez. As influências que tive na infância revelam quem somos na vida adulta? Esta foi a pergunta. Em primeiro lugar, nós temos que separar questões deterministas. Isso é fundamental para você. Dizem que a personalidade ela se forma até os 7 anos, e isto tem um cunho bastante científico e também espiritual. Sim, a personalidade ela vai se formando na primeira infância, e convencionamos que até os 7 anos o jeito de ser da pessoa se forma. Contudo, há alguns conceitos importantes para a nossa reflexão aqui neste vídeo. Primeiro, nós religiosos acreditamos que o que iremos levar deste mundo para a eternidade é o nosso caráter. E eu pergunto, qual é a definição de caráter? Algo simples. Caráter é o nosso jeito de ser. Caráter é o nosso temperamento polido. E você pode pensar, qual é o meu temperamento? Há temperamento mais reativo e outro temperamento proativo. Então, tem pessoas com uma inclinação para a busca pela novidade e outras que preferem mais estarem numa situação de rotina. O ponto é, até que ponto as influências da infância revelam quem eu sou na vida adulta? Sim, tem muito fundamento as nossas influências na infância, sobretudo se ocorreram feridas emocionais que nós chamamos de traumas. Eu já abordei isto num vídeo anterior e você pode acessar na página o vídeo que fala sobre traumas. A questão a ser vista então é: qual é o meu temperamento? E a forma como o meio ambiente está potencializando ou polindo o meu temperamento. Quem eu sou na vida adulta depende em grande medida das minhas experiências na infância. Então, é importante para você avaliar quais as feridas abertas que ainda podem fazer parte da sua vida atual. Muitas vezes você pode reagir buscando controlar tudo e todos, porque lá na infância podes ter tido situações de muita vulnerabilidade e de baixa autonomia. Ou seja, aquilo que os seus cuidadores ou os seus pais diziam era lei e você não tinha saída a não ser obedecer. Com o tempo, você pode ter até questionado, mas a palavra do ambiente era sempre não. Na vida adulta, você pode ser uma pessoa controladora e as pessoas à sua volta não suportam este tipo de controle. O que é que está acontecendo? A sua infância persegue você até hoje. Mas quero chamar a sua atenção para alguns aspectos importantes. Nossas características genéticas nos influenciam? Sim. O meio ambiente onde vivi e vivo me influencia? Sim. E onde fica o livre-arbítrio, que também influencia nossas vidas? O livre-arbítrio é o poder de escolha. E você pode escolher mudar o curso da sua vida. É algo difícil usar o livre-arbítrio quando as pessoas estão no piloto automático? Sim. Se elas estão no piloto automático, elas não escutam e nem veem o que as pessoas dizem ou fazem. Então, quando alguém fizer alguma observação a teu respeito, dá uma parada. Diminua o sofrimento de se comparar ou de se sentir menor.
Talvez o que aquela pessoa que está perto de você diz a seu respeito pode ser a marcha necessária para tirar você do piloto automático. Então, as influências da infância revelam quem somos, mas nós podemos mudar usando este poder que Deus nos dá, que é o do livre-arbítrio. Use sem moderação, mas use com muito equilíbrio. Vais ver que a sua vida pode mudar daqui para frente.